Adi Agnagnoli, festa per tutti. Matia di Ugiurato, giacentene, trombentista della banda di Gambellara, diretta della maestra Anna Righietto, è uno che sa suonare il silenzio. Musica che era di Arzigagno, teatro il 2 luglio scorso della 23esima edizione della festa itinerante della immigrante proposta dall'Associazione Vicentina nel Mondo, si intona perfettamente a storie come quella di Luciana Sela, geometra con diploma preso presso a Curitiba, in Brasile, professione svolta in Italia dal 1997. Okay, I start this video just reading a small text in Italian. I don't know how to say some things in Italian because my language is Portuguese from Brazil. Okay? But I'm trying to learning this language just reading something in Italian sometimes. And this is it's a magazine that I found here on the library, okay? Vicentino del Mondo. And I try to read just sometimes. In this video I'm gonna see something in Italian, more things in Italian, but using this book. Parliamo la nostra lingua. Parliamo la nostra lingua. Interesting book. We have here a picture from, how can I say Florence in English? Florence, maybe? I don't know. Santa Maria del Fiore in Florença, Florence. And here we have the chapter 2, the second chapter. And the chapter 2 from this book, it's about phonology, okay? Phonology. It's an old book, very old book. 1971, 1971. But I don't know. I like this book. I know that it's just grammar, but no problem because I just want to see the language, try to read something in Italian. Bom, esse vídeo aqui eu fiz uma pequena leitura de uma revista que tem aqui na biblioteca que eu encontrei aleatoriamente. Oh, okay. I'm gonna say something in Portuguese, my language. Esse vídeo eu apenas comecei fazendo uma breve leitura de um texto em língua italiana que eu encontrei aqui na biblioteca, um texto aleatório. Porque eu estou treinando isso toda semana, eu gravo vídeo toda semana e meu objetivo é só ter uma breve noção, uma básica noção sobre isso. O livro mesmo que eu utilizo, o livro texto base, é o Parliamo la nostra lingua, que também é aqui da biblioteca. Um livro super antigo, mas que eu gostei bastante dele, primeiro pela capa, porque eu julguei o livro pela capa e eu gostei dele. Ele traz uma perspectiva bem gramática mesmo da língua. E eu já gravei o capítulo 1 todo, que não é grande coisa também, são só duas folhas, la gramática e le sue parti. Daí ele divide basicamente a gramática italiana em gramática, léxico, a gramática no léxico, ortopia, ortografia, fonologia, morfologia, sintaxe. O que todas as outras áreas da linguística também têm em outras línguas, como no português. E hoje eu quero começar o capítulo 2, que trata sobre fonologia. E é totalmente italiano. Então vamos lá começar isso aqui. Let's try to read this in English about the phonology, ok? Chapter 2. La fonologia. I don't know if in Italian we say la fonologia or la fonologia. I think the correct pronunciation is la fonologia. Let's try. La fonologia, chapter 2, capitolo 2. L'alfabeto, minuscole, maiuscole, minuscole, a. Bom. I can't say the pronunciation about the vowel and consonant because here we don't have the transcription from phonology, but we have here minúscula e a maiúscula. Exactly here.
L'insieme dei segni grafici che servono ad indicare, no, it's Portuguese, indicare i diversi suoni del linguaggio costituisce l'alfabeto. L'alfabeto italiano comprende una serie ordinata di 21 lettere che possono avere una forma piccola o minuscola e una forma grande o maiuscola, I don't know, because in Italian, I think when you put together the letter S or C, I think the sound is minuscole, maiuscole, I don't know. Que possano avere una forma piccola, minuscola, e una forma grande, maiuscola. A questo evento nelle lettere se ne sono aggiunte altre 5 di origine straniera. J, K, W, X, Y, J, K, D, W, X, A. E usate correttamente anche nella lingua italiana. Page number 2. Tra lettere dell'alfabeto si distinguono i segni grafici A, E, I, O, U, che avendo suono proprio vengono chiamati vocali, os vogais, vowel. Sono invece consonanti tutte le altre lettere che nella pronuncia devono essere unite al suono di una più vocale, consonanti. Fai che zione la lettera muta H, o H, che non avendo suono, sono si considera né vocale né consonante. Essa serve. Numero 1. A distinguere le voci O, I, A, ANO del verbo avere dai vocaboli corrispondenti che abbiano lo stesso suono ma diverso significato. O, I, ANO. Numero 2. A rendere duo il suono dolce della consonante C, G, J, quando sono seguiti dalle vocali I, A, S, C, che, China, China, ghetto, ghetto, giro, giro. Numero 3. Nell'esclamazione per prolungare o ampliare il suono delle vocali. Per esempio, or, anime, a, e che. Let me see if we have something more interesting here that we can finish the video. Okay, I'm gonna finish this video here because I think the time is very, very long. Very long. Very long. Bom, enfim, o vídeo já está muito longo. Então, eu vou parar por aqui. No próximo vídeo eu quero continuar. Aqui tem um pequeno texto sobre os principais sinais de interrupção. Que basicamente é a pontuação, né? Vírgula, pontos, enfim. Fico por aqui. Então, continuo no próximo vídeo nessa leitura. Quero apenas finalizar com um pouquinho mais de texto. Tentando me expor um pouco mais, né, na língua. Vamos ver o que ele diz em um único parágrafo. O último parágrafo para a gente finalizar o vídeo de hoje. Música que na narguinha no teatro. Não, isso que eu já li, né? Il tempo di sforzarsi di sabato, il lunedì, un carro di buoi li portava al treno diretto a Genova, da dove si sarebbero imbarcati per il Brasile senza più rimettere piede nella propria terra. Cara, italiano é um negócio que não é muito fácil, não. Assim, ele é muito parecido com o português? Sim, tem muitas coisas parecidas, principalmente na escrita, mas na prática você não consegue entender, não. Se você não... Eu já estive na Itália em 2014 e é bem difícil de você compreender. Claro que eu nunca estudei italiano, então também tem que dar esse desconto, né?
Mas lá na prática você vê que é bem difícil, uma língua bem difícil de você compreender no dia a dia mesmo, porque é tudo muito rápido, tudo muito rápido. Diferente do espanhol, né, que a gente consegue entender mais ou menos o que eles falam. Fico por aqui, até o próximo vídeo. Valeu!